está no ar. E no programa de hoje você confere a festa de aniversário de 3 anos do site Junte Aqui, que é um sucesso na nossa cidade. E no próximo bloco você assiste a festa portuguesa, que ainda continua em todos os finais de semana de outubro. Então você tem que continuar aí. O programa Atitude sempre, o melhor do colunismo social para você. Olha a foto. Mas hoje a festa é sua, não é pra você trabalhar. A graça é essa, é mostrar a todos vocês, a gente pegar essa Jundiaí bonito, né? 3 anos de Jundiaqui, que festão linda! 3 anos de Jundiaqui. O que acredito é assim, tem alguém lá em cima, que é nosso amigo Picoco Bárbaro, torcendo muito pra gente, pra ser essa grande festa. E graças a Deus, aí os amigos vieram, uma festa bonita, som bacana, circo, dança, caricatura, fotografia, todo mundo aqui num embalo diferente, uma terça-feira especial pra Jundiaí, especial pelo Jundiaqui, e a presença de vocês é sempre uma honra. Eu estou muito feliz, né? Realmente, o quanto você conseguiu, juntamente com o Picoco, enfim, trazer essa novidade para Jundiaí, está mantendo lazer, entretenimento, cultura. Você está em todos os lugares, graças a Deus, a gente sempre se encontra, né? Só que é bom, né? Quer dizer que a gente está frequentando as mesmas boas festas. A ideia é essa, é mostrar essa Jundiaí que faz, que festeja, mas que trabalha, que produz, que faz uma cidade bacana. Essa é a Jundiaí que a gente quer. Aquela Jundiaí retrógrada, de censura, essas coisas, tá fora do meu site, tá fora da sua vida. O que a gente quer é essa Jundiaí, de gente que batalha, trabalha todo dia e também sabe se divertir, porque festejar é bom da vida. Quantas pessoas hoje aqui no Casa Sica? Porque bombou, hein, no Face. Tá bombando, graças a Deus. 250, a gente pôs um limite, foi vendido assim muito antecipado, um ou outro convite só aqui na portaria, porque os amigos entenderam o recado, que é um cardápio bacana, uma festa que você é recebido com um drink de vodka boa, você tem um sorvete depois para degustar, o cardápio fantástico da Casa Sica, chopp doble, então a gente conseguiu juntar um monte de coisa. E mais louco ainda, coleção de prêmios para todo mundo conseguir ir embora com o seu prêmio, que eu acho que isso é legal. As pessoas gostam. E show do Tritrans, o pessoal já está afinando aí os instrumentos. Bom, eu desejo muito sucesso para você, não tinha como a gente não estar aqui. Realmente, de coração, a gente torce por você, porque parceria é isso, né? É estar todo mundo junto e misturado. O que acontece? A gente tem um público bacana, e o mesmo público seu é o meu, é o quê? Esse público que eu falei, uma pessoa que gosta de Jundiaí, batalha para ver Jundiaí cada vez melhor, e a gente leva as boas coisas dessa cidade sempre adiante. Obrigado da festa, valeu! E vamos pro quarto ano aí, Jundiaqui! Parabéns! Seus barracões de zinco, quando amanhece, que esplendor. Todo mundo te conhece ao longe, pelo som do seu tamborim e o rufar do seu tambor. Chegou, a Mangueira chegou. Rosa, só não vai quem já morreu. Oh, me leva que eu vou. Sonho meu, atrás da verde rosa, só não vai quem já morreu. Vai é luz, o poeta ao luar. Misticismo de um povo.